peixe aqui de búzio, badejo, feito na brasa com molho de ervas, maravilhoso. Sejam bem-vindos. A gente recebe para vocês de carne que o brasileiro conhece e gosta, com o tempero do Baharat, que é um tempero árabe feito à base de 14 especiarias, noz moscada, cominho, canela, pimenta síria, e servido com as pastinhas, que é a pastinha de grão de bico com pasta de gergelim, que é o hummus tahini, que é essa daqui, e a outra, o baba ghanoush, berinjela com alho, pastinha de berinjela com alho. A gente tempera ela, serve com a capta, o brasileiro gosta, e o prato fica uma delícia. Pelo que eu percebi aqui em Búzios, a cidade meio que para, né? Para comida, para ver comida, para ver aquela alegria, aquela energia em volta da comida. Isso, para mim, é uma coisa fantástica. A galera se reunindo mesmo para comer, isso, para mim, não tem explicação. E isso também mostra o poder do que a comida tem para o mundo, não só para o país, mas para o mundo. Estilo tailandés de camarones en la panela de wok. Tiene leche de coco, leche de soja. No meu ponto de vista, é bom para atrair as pessoas que moram na região, os moradores mesmo da cidade, a conhecerem os restaurantes que no dia a dia acabam passando despercebidos para eles. Às vezes é uma forma de lazer dos turistas. Então, conhecer os restaurantes através do festival gastronômico é uma forma interessante de passar um público frequentador também dos restaurantes da região. Ele é um mix de carnes variadas, dourado com cebola e azeite, acompanhado com um arroz arbóreo. Eu vejo uma importância assim, muito grande para o quilombo, estar indo nesse festival, porque foi assim uma imagem. E tratar da culinária africana numa cidade que retrata toda a cultura afro é um honor, principalmente na Rua das Pedras, um local que foi feito pelos escravos. Então, imagina toda a satisfação e a importância de estarmos inseridos no festival. Eu queria, antes de mais nada, parabenizar a Secretaria de Turismo e a Prefeitura por essa iniciativa. Nós somos de Taubaté, São Paulo, o segundo ano que eu venho para o evento, apesar de ter vindo outras vezes para a cidade. E acho que o evento está muito interessante. E essa proposta, até a proposta mesmo, de ter os chefes mais próximos das pessoas, ensinando seus pratos, num espaço específico, é muito interessante. Eu estou gostando muito disso aqui na cidade. Eu digo que cresceu muito, tá? Tanto em harmonia, tá? A interatividade das pessoas, nós podemos fazer mais amizades aqui. Fora que cresceu um número, tá? Muitos homens aprendendo a culinária. Isso aproximou muito mais e está sendo muito bom o evento. Um ravioli recheado com camarão, recheado com castanha do Pará e cebola roxa. Movimenta toda a economia da cidade, nós geramos 100 empregos diretos na cidade durante o festival e todo o comércio, a rede hoteleira, hoje nós temos 90% de ocupação da rede hoteleira, que nós não tínhamos antes. Estamos saindo da baixa temporada, da baixíssima temporada na cidade, e entrando no período de junho, isso de julho, com a cidade com 90% de ocupação da rede hoteleira. Isso é uma coisa inédita na cidade. Festival, dois finais de semana, que foi 5, 6, 12 e 13,
e depois a tenda gourmet funcionando do dia 5 ao dia 13 direto, onde a cada noite eu tinha um chefe fazendo uma aula. Tudo montado, uma cozinha montada. Rua, e o chefe cozinhando com plateia, foi um retorno que eu nem esperava. Veio muita gente assistir a aula. Com a nova administração que entrou agora, né, eu acredito que ela vai dar uma vitalizada em termos de movimentar a economia da cidade. O prefeito está investindo forte, está modificando a cidade. E obviamente o festival vai junto também. O festival está no calendário de eventos.